Boa noite, senhor presidente, Flávio de Castro Carvalho, componentes da mesa, demais vereadores, vereadora. Boa noite também aos meios de imprensa, Rádio Cacique, Capivari, quem nos acompanha pelo YouTube, Ícone TV. Um abraço forte aos meus amigos Ivo Batistella, Geraldo Pagotto e Roberto da Ótica. Senhor presidente, eu, como servidor público, como representante da população capivariana, representante da minha categoria de servidor público, municipal de Capivari, vice-presidente da CIPA durante 3 mandatos, formado na área de segurança do trabalho, né? Tenho um pouco de conhecimento sobre melhores condições de trabalho para o servidor público do nosso município, da Prefeitura Municipal de Capivari. Durante esses tempos que eu passei como vice-presidente, visitei vários e vários setores da Prefeitura Municipal, cobrando melhores condições de trabalho para a nossa categoria, para o servidor, para a servidora pública, né? E, tipo, principalmente equipamentos de proteção individuais, equipamento de proteção coletiva, enfim, todos os conhecimentos nós jogamos dentro da atual administração para que não todos aqueles que estejam trabalhando em suas funções, né, que nunca venham adquirir qualquer tipo de doença ocupacional, profissional, onde venha dar prejuízo para o ser humano, para o servidor público. A gente recebe várias reclamações. Eu tenho recebido muitas reclamações, principalmente na Secretaria de Obras, né, por protetor solar, bloqueador solar, né, por protetor auricular, por perneiras dos servidores que roçam. Falar em protetor auricular, senhor presidente, o senhor sabe que o servidor ele roça há tantos anos. E eu constatei que tem servidores no meio lá que eu 2 metros perto dele, chamei ele 3 vezes e ele não ouviu eu chamar ele com as máquinas todas paradas. Então eu acredito que esse servidor público aí, eu não sou médico, mas eu acredito que ele, infelizmente, ele adquiriu uma surdez, que é a doença ocupacional profissional. Então, a gente vem, desde a formação da CIPA em 2012, na administração, né, anterior a essa, que foi feito o projeto de lei, né, a lei, e na lei consta tudo. Mas, e eu como concorrente nas eleições da época, eu cobrei muito a atual administração. Só que eu não cobro o prefeito. Eu vim aqui para cobrar secretariado. Secretários, secretárias, que têm orçamento, parte do orçamento do município em sua secretaria, e que têm o poder, que têm o poder para poder ver o que, de fato, os equipamentos que o servidor, que a servidora vai usar naquela tarefa. Então, quem pode estar comprando o equipamento? O prefeito não vai fazer essa parte aí. Quem vai fazer é o secretário, a secretária. Então, eu estou cobrando novamente aqui essas situações. Equipamento de proteção individual. Que eu já presenciei vários acidentes com servidores. E o que acontece? O servidor não reclama com medo de perseguição. E eu fiz uns requerimentos para algumas secretarias e as mesmas responderam que tem sim os equipamentos. Mas, na verdade, não tem o equipamento. Não, infelizmente, não tem equipamento. Então, é melhor que fale que está feita a licitação para poder comprar do que falar que tem o equipamento e, na verdade, não tem. Então, essa semana não deu para mim fazer visita na secretaria, mas
essa semana que nós estamos aí, eu vou querer ver o equipamento, ver se tem, se é verdade mesmo. Porque alguém está mentindo na história. Eu não sei se é o secretário, a secretária, o servidor não está. Porque se der um equipamento para o servidor, ele vai pegar a máquina, a roçadeira, por exemplo, a combustível, vai executar a tarefa dela, ele vai estar equipado, sem correr risco, né? Então a gente fica triste porque equipamentos de proteção, um protetor auricular tipo concha, por exemplo, ela é mais caro, mas o tipo puglizinho, por exemplo, é baratinho. Eu acho que não vai onerar o cofre público, né? Uma perneira, por exemplo, é barata também, um avental barato, né? Então a gente teve outras prefeituras menores até do que Capivari. Um dia fui lá em Rafar, lá, por exemplo, o pessoalzinho tudo equipado, né? Então, eu acho que tem que ter um pouquinho de misericórdia do servidor público. Um pouquinho de dó, o cara trabalha no sol quente o dia todo, pô. Hã? O cara bebe água quente, come comida fria. Não tem ar-condicionado no sol quente. Eu fico, ó, entristece a gente. Desculpa de falar, é tanto dinheiro aplicado em local que não tem necessidade. E no fim, deixa o coitadinho lá, sem proteção nenhuma, pô. A gente fica estressado também, porque nego liga pra gente. Nego vai na casa da gente reclamar, viu, Serrano, viu, o negócio é assim, assim, assado. A gente fica, é difícil, né, Valdir? Vereador Valdir. Trabalhar numa situação dessa, um sol escaldante, mato 2 metros de altura. Aí você olha, por exemplo, o pessoal na Inagro, tudo bem equipado, parabéns para a empresa. Por que que é bem equipado? Porque se ocorrer um acidente ali, vai entrar os dois para o pau, a prefeitura e a Inagro. Certo? Autor e coautora. Agora, prefeitura, tantos anos existente, Secretaria de Obras, tudo que a gente vai falar, não, responda no papel, papel aceita tudo, diz que tem tudo, mas eu vou lá e vou querer ver, e torça para ter, secretário, diretores, torça para ter, porque se não ter, eu vou usar outros caminhos, porque é inadmissível não gastar 1.000 cruzeiros para comprar certos equipamentos. Como que para comprar outras coisas compra? Que a saúde não é importante, não? Depois, causa um acidente do trabalho, quem que vai pagar as contas? A população vai pagar. Não é prefeitura, é Capivari Prévia, é dinheiro público. Né? É dinheiro público. Então até, um dia o diretor falou, pô, mas você é chato, hein? Sou chato, gosto das coisas corretas, coisas honestas. É fácil receber 4 mil por mês? O diretor recebe 4 mil por mês ou não? Hã? Um amiguinho, uma amiguinha nossa que roça lá, por exemplo, ganha 1.600 cruzeiros. Desconta 11% de Capivari Prévia, fora ainda vai, daqui uns dias está vindo mais 3% na conta, 14%. Depois tem desconto confederativa de sindicato, e depois vem o empréstimo consignado no banco. Aí o pagamento vai lá, zerado. Aí de presente, de herança, o cara leva uma surdez para casa, porque a empresa não dá equipamento de proteção individual. Então, deixo aqui minha indignação, infelizmente, fico triste, porque a gente abraçou essa causa aí desde 2013, não jogo até a responsabilidade no executivo, mas a maior responsabilidade é que quem distribui o equipamento na secretaria, esse é o maior culpado, certo? O maior culpado é aquele que pede para o motorista pegar uma condução pública sem freio, pegar uma condução pública sem a parte elétrica danificada, e aí depois acontece um acidente, vai cair a sindicância na costa de quem? Do servidor. Ah, faltou freio, não vai querer saber. Vai cair a sindicância na costa do servidor público, que ganha 1.300 cruzeiro livre, e mais o cartão alimentação, se ele entrar agora na prefeitura, porém. Então, deixo aqui minha indignação, vou cobrar secretarias, pode preparar que eu vou cobrar. E se não comprar equipamentos que tem necessidade,
Faz uma comparação aí, Denagro, prefeitura, a gente já mata a charada. Lá eles têm tudo, né? A terceirizada tem tudo. E a prefeitura nossa não tem nada. Tem mais um minuto para finalizar. Já vou finalizar, senhor presidente. Então, deixo minha indignação aqui, né? Fico muito triste, que é uma tecla que a gente bate desde 2013, quando saiu a lei. Espero aí que reserve um dinheirinho aí para compra de equipamentos de proteção individual, principalmente para a Secretaria de Obras. Principalmente para a Secretaria de Obras. Muito obrigado a todos. Que abençoe, senhor presidente.